Pessoal, acusama naquela agulhada de ontem respeitou religiosamente a base da nossa cunha triangular que vem sendo testada desde do começo de janeiro, descendo 2 de janeiro. Vocês vejam que a mínima ontem bateu em 31.60, mas rapidamente o corpo real recuou para cima de 32. Agora está 33 e 80. A gente está levemente acima da MM200, essa longa linha alaranjada, que tá se confundindo com a mediana do canal de Keltner. Então a gente parece que está desenhando uma subfigura triangular logo na base desse triângulo mais amplo aqui, que está aprisionando a Kusama desde setembro de 22. É muito provável que isso aqui exploda em direção a 36, podendo bater até 38, form forma um pullback na altura da nuvem para depois explodir. Em direção à aresta superior na projeção num patamar acima de 46, é na a, a nebulosidade avermelhada acabou permanecendo espessa, mas isso aqui pode estreitar rapidamente e é muito provável que isso aconteça, já que depois de estressar tanto a aresta inferior, isso aqui agora deve buscar esta superior na extensão num patamar acima de 46. Daqui a pouco eu volto com o XTZ Atom e quem quiser sugerir alguma análise. É só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.